is a house built out of stone. Wooden floors, walls, and windowsills. Tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel. This is a place where I feel at home. É neste quarto, em Santa Iria da Azóia, que David Graxá, nadador paralímpico, acorda todas as manhãs, motivado não para conquistar o ouro, mas sim para se superar consecutivamente. Apesar da deficiência com que nasceu, David nunca baixou os braços e encarou a vida olhos nos olhos. Eu nasci com esta malformação congénita da mão esquerda. Para traduzir isto para crianças, nasci sem mão. O treino e dedicação de David levaram-no a conquistar muitas medalhas pelo mundo fora, mas até para um campeão é impossível mudar o olhar das pessoas em relação às diferenças. É claro que toda a gente aponta, toda a gente goza um bocadinho. Os olhares que poderiam incomodar David só o tornaram mais forte. Demorou mais tempo a aprender as rotinas básicas, mas agora realiza todas as tarefas sem qualquer problema. Custou-me mais, se calhar, a aprender a atar os sapatos, a aprender a atar os calções, mais a cortar a carne, mas depois, ao longo do tempo, vamos aprendendo. Antes de sair de casa, David prepara os batidos e arruma o saco, rumo àquele que se tornou o seu habitat natural, a piscina. A persistência da mãe, ao longo dos anos, foi fundamental para que David não abandonasse esta atividade esportiva. Portei-me mal na escola, minha mãe tirou-me do futebol e continuei na natação, que era o desporto que eu não gostava de fazer. E então continuei na natação e aí comecei a dar um pouco mais de mim. O mapa assinala as piscinas onde já triunfou. Em grande destaque, expõe, com orgulho, os certificados e as medalhas de algumas das maiores provas em que participou. Bem, esta aqui é a menina dos meus olhos. Foi a medalha de vice-campeão europeu dos 400 livres. Uma prova que eu não estava... Foi na Islândia em 2009. Não estava nada a contar com esta medalha, mas apareceu e olha... como eu digo, foi ouro sobre azul. Com a mala arrumada e depois de um almoço leve, é tempo de David seguir para mais um treino. Não é a falta da mão esquerda que o impede de se deslocar diariamente para a piscina de Santo António dos Cavaleiros, ao volante do seu próprio carro. Nuno é também um exemplo de superação constante. Tetraplégico, nunca se rendeu a essa condição para deixar de cumprir os seus sonhos. Uma arma de fogo sentou-o numa cadeira de rodas, mas isso não o impediu de se erguer. Eu fiquei tetraplégico aos 18 anos, resultado de um acidente de uma arma de fogo. Estava mais um amigo meu a ver uma arma, ele disparou sem querer. Acertou-me na zona do pescoço e fiquei tetraplégico. A paixão pelo mar tirou Nuno da cadeira de rodas. 10 anos depois do acidente, desafiou os amigos e outras pessoas com deficiência para entrarem com ele na água. Nascia assim o surf adaptado em Portugal. O meu desejo pelas questões de aquáticas não estava saciado. Eu tinha que voltar ao mar. Eu fazia bodyboard desde 12 anos, depois tive que interromper por causa do acidente. E passado uma década de ter o acidente, cerca dos meus 28 anos, voltei ao mar nesta praia, na praia de Carcavel. Foi aqui que começou também o surf adaptado e um sonho. O sonho de começar a levar ao mar todas as pessoas com deficiência. A Surf Addict já levou mais de 600 pessoas às praias do norte e sul do país. Mas Nuno não quer parar por aqui e olha já além fronteiras. Levar cada vez mais gente ao mar é o objetivo, porque a próxima onda é sempre o melhor desafio. E para mim, eu costumo dizer que a minha melhor onda é aquela que fiz ontem e a melhor vai ser aquela que vou fazer amanhã. Porque, de facto, cada vez que estou no mar, sinto-me a transpor barreiras. Nuno não esquece que só chegou ao sucesso com o apoio dos amigos. É com eles que pretende partilhar até ao fim todas as conquistas. Foi esta a motivação que o levou a ser considerado o quarto melhor surfista português. Eu não sou ninguém sem o resto da equipa, sem o resto dos meus amigos que está por trás.
sem motivação que eles me dão. Fui considerado agora o quarto melhor surfista de 2013, mas o prémio não é meu. O prémio é de todos, toda a equipa que motiva e que nos motivamos todos gradualmente para que o surf adaptado aconteça nas praias portuguesas. A cadeira com que Nuno partilha o seu dia-a-dia não é um obstáculo, mas já faz parte de si. Nuno vai mais longe e diz que a vida mudou para melhor a partir do acidente. Mas eu utilizo a cadeira de rodas como as pessoas utilizam umas calças de ganga. Faz parte de mim, eu tenho de estar vestido assim. Eu comecei a andar um dia que fiquei numa cadeira de rodas. Apesar da condição, Nuno não tem dúvidas em afirmar que é feliz e realizado. Eu tenho de facto dois filhos, tenho um emprego, conduzo, estou a tirar um curso superior, mas se calhar fomos ver, há muita gente assim. Eu só sou diferente porque estou numa cadeira de rodas, mas não há problema de assumi-lo nisso. Agora, considerar-me um herói, não. Herói é aqueles cientistas que descobrem as vacinas para as nossas doenças, são os astronautas que vão ao espaço, esses são heróis. Eu sou uma pessoa normal e basta considerar-me assim para eu ser feliz. David está já a caminho do treino. A sua deficiência não o impede de conduzir normalmente e fazer diariamente o percurso que o leva de casa à piscina. Um caminho que faz habitualmente sozinho, mas com muita força de vontade. Demora mais ou menos entre 16 e 15 minutos. Depende dos semáforos? Não, eu não apanho muitos semáforos, nenhum mesmo. Agora entro na autoestrada, ainda é um bocado longe. São 16 km mais ou menos. À semelhança de Nuno, David não quer ser visto como um herói, mas sim como uma pessoa igual. Não quer ser visto como o herói, mas também não quer ser visto como um coitadinho que faz da vida a natação e só consegue isto porque tem a natação. Não. Tem que fazer tudo de maneira igual. Considerando-se uma pessoa feliz, David diz que só lhe falta uma coisa na vida para a felicidade ser total. Eu sinto-me privilegiado. Eu hoje tenho tudo o que podia imaginar. Só me falta, para ficar completamente feliz, me faltava era só tirar um curso, terminar o curso e começar a dar aulas, que era isso que eu queria, começar a dar treinos de natação, que é para ser mesmo feliz. De resto, tenho tudo. O percurso notável enquanto nadador paralímpico projetou-o e fez dele um exemplo para os que partilham a mesma deficiência. As felicitações pelo trabalho e pelos resultados alcançados deixam David orgulhoso e com um enorme sorriso. Fico extremamente feliz, extremamente emocionado e orgulhoso porque não é todos os dias que temos esta demonstração de carinho por parte das pessoas e que vêem reconhecido o meu trabalho, que vêem reconhecido todo o esforço que eu dediquei ao longo destes anos. Isso deixa-me extremamente com um sorriso de orelha a orelha e muito feliz. Terminados os 15 minutos de viagem, David chega às piscinas da Gés Loures em Santo António dos Cavaleiros para realizar mais um treino. Então vá pessoal, agora vamos só equipar, a gente já se encontra lá dentro, está bem? Até já! João Pina é também nadador e treina para poder alcançar o sonho de chegar a uns Jogos Paralímpicos. Nasceu sem qualquer deficiência, mas a vida acabou por lhe pregar uma partida. Tinha 12 anos quando mandei uma queda, uma das várias quedas que mandei, derivada de não ter muita força nas pernas, e então partiu o joelho direito. E nesse caso não foi tratado devidamente, o que originou que perdesse força na perna direita e depois, consequentemente, na esquerda, para aguentar o peso todo do meu corpo só do lado esquerdo. Passei para o andarilho, do andarilho aí passei para uma cadeira de rodas, derivada à perda total das forças na perna, para conseguir andar. Mas as forças perdidas nas pernas não foram suficientes para o derrubar. Sem virar as costas à vida, João não baixou os braços e olhou de frente para os novos obstáculos, sempre com a determinação de os ultrapassar.
penso também tenho partido da pessoa que tem deficiência em tentar arranjar uma solução. Eu, por exemplo, subi umas escadas, vou dar uma volta maior, mas não é por isso que vou voltar para casa e não vou fazer o que tinha planeado. Pode demorar algum tempo mais extra, mas pronto. É em Santo António dos Cavaleiros, na mesma piscina de David, que João treina todos os dias com enorme dedicação. São 2 horas de treino duro e muitos metros percorridos dentro d'água. Uma prática que tem anos. Apareceu uma vontade de fazer mais, de puxar mais os meus limites, ir até os meus limites e apareceu a vontade de fazer a competição. Faço natação desde os meus 4, 5 anos de idade. Adaptado, comecei a treinar em 4 de maio de 2009, é quando comecei na equipa onde estou agora. E desde aí até agora fui sempre a treinar e evoluir. A cadeira de rodas, companheira a quem João chama de Ferrari, fica à beira da piscina. Lá dentro, incansável, João nada solitário na sua pista, mas com os restantes nadadores paralímpicos a partilharem o seu treino numa piscina de verdadeiros campeões. Já na sua pista, David mergulha para mais um treino. São já muitos os quilómetros percorridos nesta piscina, o que faz com que os sentimentos, enquanto nada, sejam os mais variados. Antigamente, mais, eu pensava muito na vida. O que é que eu quero ser, o que é que eu não vou ser, as namoradas, etc. Hoje em dia, já penso... Espero que acabe rápido o treino, porque já estou cansado. As muitas horas passadas dentro d'água, a treinar e a competir, fazem com que tenha uma relação muito especial com este meio. Para David, não há dúvidas de que a água é uma espécie de segunda casa na sua vida. Eu não digo a piscina, eu digo a água, é o meu meio. É o meu meio. Entendes? Eu acho que conseguiria viver muito bem na água. Se pudesse ter uma botija de oxigênio e que me deixassem, acho que vivia melhor na água do que fora dela. Conseguia-me safar muito mais rapidamente, muito melhor, tudo isso. Por isso, para mim, é a minha casa, entende? É a minha casa, não há outro nome. 2 horas de treino, na piscina, a que se junta mais 1 hora de ginásio. O treino é duro e cansativo, mas a recompensa está na honra que David alcança ao superar-se consecutivamente. Um exemplo de luta e persistência de quem é feliz e ganha a cada abraçada. Qualified in 4:24.34. There's David Gratchat for Portugal coming out in lane 2, 4:24.10 to qualify. Parecido com o desjogar. Isso aí não dá, que horrível. Tem que ser outra coisa. Vamos lá. Life gives you the run around, you say. You wanna know how much dues must you pay? Well, you can have what you want to. Where there's a will, there's always a way. Keeping your eyes on that mountain top, one step at a time. Don't ever, ever stop. Keep on when your mind says quit. Dream on till you find you're living it. I'll be right by your side. Yeah, baby.